Nossa, tem aqui já. Pô, não deu nem tempo. O cara subiu, os caras estavam aí já. Tomei na perna, tomei no braço. Tem um aqui atrás aqui e lá na porta lá. Tem um atrás na parede aqui, ó. Cuidado aí. Vem lá. Ele tá bem aí na parede aí, ó. Matou ele ou não? Não. Não? Viu? Aqui no quartinho tem alguém? Esse quartinho aqui? Não vi. Viu? Parece que não tá tirando. Tô. Parece Não que tem bolinha. Tem? Viu? Tenta ver se tem alguém aqui pra me avançar. Dentro desse quarto aqui. Tinha dois, mas acho que morreu os dois. Esse aqui deu a volta. Ele tava aqui. Não foi o que morreu, eu acho.
Era com a coisa mais. Eu esperei pra ele. Cuidado aí. Não? Pera aí. Ó, corri atrás dessa parede aqui, ó. Bom. Tá conseguindo ver alguém? Correr pra outra. Limpo? Vamos dar a volta por lá? Mano, quem tá vivo? Pergunta pros caras, tem nego vivo ainda? Tem gente viva ainda? Tem um? Aí, tá livre aí? Tá livre? Morto!